passagem, vento 2.40 graus com 5 knots. Levei com Laje, pistão 95, Embraer 108. Check thrust. Thrust set. Release. Positive rate. Go now, engage. I'm sickness. Woohoo! 180, please. Light level change. LNAV. Autopilot. Engage. Paulo, bom dia ainda, Embraer 108, cruza meia dúzia de mil, está estabilizado, radial no 65 São José para a área Bandeirante.